aqui muita aderência, muitas crianças, muita gente. Mas é a primeira vez no Kite Cross Festival que estamos, onde está a correr muitíssimo bem. As minhas expectativas são iguais às do ano passado, que o evento seja um sucesso. Nós tivemos muita gente aqui a experimentar o SUP o ano passado, toda a gente gostou. Tivemos cá ontem pessoas que experimentaram o ano passado e quiseram voltar a fazer, o que é extremamente positivo. Passado tivemos uma primeira edição aqui na Ponta dos Corvos apenas. Este ano já vamos na segunda ronda, portanto já tivemos uma primeira, digamos assim, etapa na Mortosa, a Aveiro. E queremos principalmente fomentar as atividades desportivas, o ar livre e ao mesmo tempo potenciar e mostrar o potencial que tem este spot, que é aqui a Ponta dos Corvos, exatamente para essas atividades. Esta praia foi recentemente reconhecida como uma praia de qualidade pela Quercus, portanto, se havia dúvidas sobre a qualidade aqui da água, acho que elas já deixaram de existir. Portanto, mais uma razão para virem. Nós vamos estar cá hoje o dia todo e para o ano prometemos voltar. Temos já a garantia de voltar em 2014 aqui à Ponta dos Corvos e é nosso objetivo alargar o Kite Cross Festival a mais pontos do país para levarmos este fun para todos, ao norte, ao centro, ao sul. Minutinhos, briefing aqui à frente do palco. Os que proporcionaram este encontro, chamem-lhe o que quiserem, a gente chama-lhe Kite Cross Festival. Que arrancaram por volta da uma da tarde, arrancaram mais ou menos, a nível de briefing. O início previsto foi para as 13 horas. Estas provas, dependentes da natureza e especificamente esta do vento, é sempre muito imprevisível, portanto. A prova ontem começou por volta das 3h30. Foi quando o vento e a maré se conjugaram de forma favorável a que isso pudesse acontecer, portanto, e foi essa hora que se iniciou. Estamos aqui no Kite Cross Festival, nós é Extreme Village, patrocinados pela marca Strider Bikes, como se dá para ver. Estamos a mostrar que a Strider Bikes é uma bicicleta sem pedais, que desenvolve o equilíbrio das crianças, desde os 18 meses de idade até aos 5 anos. To like ya. Can't you do this to a man? So close to being killed.
Estiveste cá o ano passado, estiveste cá este ano, eu sei. Como é que correu a prova de ontem? A prova de ontem correu bem, eu fiquei em último lugar do meu hit, mas como só me compararam com as outras mulheres a competir, o meu resultado é que vou por ser melhor. E diz-me uma coisa, e o ano passado? O ano passado vim cá, ainda não competi. O ano passado foi aqui que eu aprendi a subir ao vento. Não sei se já repararam que a maior parte dos pescadores concentram-se ali naquela zona, ali naquele pontão. Em relação a classificações, no Kite Cross, a prova principal, com apenas uma classificação geral, mas onde correm também as mulheres, que recebem uma recompensa pela participação, ficaram no pódio em primeiro Paulino Pereira, em segundo Mário Pereira e em terceiro Miguel Teixeira. Na categoria de Kids Cross, o primeiro foi Miguel Alexandre, de apenas 10 anos, Diogo Balau foi segundo e em terceiro terminou Tiago Fonseca. No Stand-Up Paddle Cross, ou Subcross, Mário Pereira foi o grande vencedor, logo seguido de Mário Saiota em segundo e de Rui Lopes em terceiro. Para o ano, lá estaremos novamente.